aí, meu povo, como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que vocês estejam bem. Por aqui estamos bem, graças a Deus. Simbora aí para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir, para deixar aquele like topado, que é muito importante. Na verdade, esse vídeo é a continuação do último vídeo que vocês assistiram, por isso que eu estou com a mesma roupa, tá? Agora são 3 horas da tarde e como vocês viram aí, eu finalizei, né, organizando a cozinha e já tinha lavado essas roupas, deixei elas estendidas, né, para secar. E agora eu tô aqui enxaguando as roupinhas de José, vou estender, vou organizar umas coisas dentro de casa ainda que falta, principalmente no quartinho dele, passar ferro nas fraldas que eu lavei de manhã, que vocês viram aí no último vídeo, né? Tirei do varal, coloquei essas roupas aqui, que as fraldas com esse vento e o sol que tá fazendo aqui, gente, seca assim, ó. A mesma coisa as roupas. É agora à tarde fica sombra aqui, mas seca rapidinho só por conta do vento. E esse é o primeiro vídeo que eu tô gravando aí com o celular novo. Espero que vocês gostem da imagem, do som. É, para mim é tudo muito novo. Confesso para vocês que eu tô aprendendo ainda a mexer. Algumas coisas eu nem sei. É, na verdade, é o meu primeiro iPhone, né? Eu nunca tive iPhone antes. E aí não sei para onde vai algumas coisas. Aí eu tô assistindo vídeo no YouTube, sabe? Para aprender direitinho a mexer, a configurar. Mas no final dá certo, né? Tudo é questão de prática, dia após dia. Então vamos lá para mais esse vídeo. Espero muito que vocês gostem aí de mais um episódio Valflix. Então bora cuidar, porque nós nasceu. Foi bonito, não foi rico, né? Aí eu vou gravar aí um pouquinho dessa rotina da tarde. Se ficar um vídeo ok, eu encerro ainda hoje. Senão, a gente dá continuidade nele amanhã, não é isso? Então vamos que vamos. Enquanto a mamãe tá ali passando ferro nas fraldas do neneco, ele tá aqui, gente, ó, bem pleno, tirando o cochilinho da tarde. Olha que coisinha mais fofa. Olha isso aqui. Usando as fraldas que mamãe comprou. Já lavei antes, tá, gente, de colocar nele.
E aí tá aí, ó. Ali a marquinha da vacina. Nessa perninha só foi uma. Na outra tem essa mesma manchinha assim e outra assim do lado. Essa daqui é da BCG, que ele tomou lá na maternidade. Aí tá aí, ó. Vou falar até baixinho, né, pra ele continuar dormindo. Porque enquanto ele dorme, a mamãe faz as coisas. E aí eu coloquei ele aqui no sofá porque eu tô aqui do lado, né? Tô de olho. Eu nunca coloco ele para dormir no sofá se eu não tiver do lado. E geralmente à tarde eu sempre tô por aqui, né? Ou eu tô editando o vídeo por esse horário, 3h30 da tarde, ou eu tô passando ferro nas roupinhas dele. Então eu tô de olho. Se eu não tiver por aqui, eu não deixo ele dormir aqui no sofá porque eu tenho medo. E assim, com o bebê não dá para vacilar um minuto, né? Porque a queda é certeira. E eu sempre coloco ele para dormir agora, é assim de bruço, sabe? Somente durante o dia. Ou de ladinho, aí eu coloco de um lado, depois eu coloco de outro, e assim. Mas à noite ele dorme só viradinho com a barriguinha pra cima, tá, gente? Porque diz que diminui e muito o chance de morte súbita, né? Aí eu tenho muito medo, sabe? Aí eu deixo ele só pra dormir viradinho pra cima, assim, durante a noite toda, né? Porque eu tenho medo de colocar ele assim e acontecer alguma coisa. E mesmo colocando ele de barriguinha para cima, que diz que é a posição ideal para o bebê dormir, toda hora a pessoa já fica com aquele pensamento, né? Aí vira e mexe à noite, a pessoa vai lá olhar se tá tudo bem. Mas graças a Deus, Deus protege, né? Ó, a gente tomando todos os cuidados, dá tudo certo. Aí, tá pleníssimo. E deixa eu continuar, porque senão ele acorda e aí eu não terminei de passar ferro, né? Geralmente ele dorme até umas 4 horas, 4h10, mais ou menos. Aí depois ele acorda e adivinhem? Aí ele vai querer conversar, rir, brincar, a gente vai pra rede, quer um bracinho, porque aí chega o horário do momento do bracinho dele, sabe? Mas tá aí, minha gente, ó. Cada dia mais lindo, né? Se desenvolvendo bem, graças a Deus, saudável. E agora começou aí o ciclo das vacininhas, da dó. Mas ao mesmo tempo a gente sabe que é extremamente importante, né? Prevenção. E é isso. Ó, graças a Deus também não teve reação. Eu pensei que ele ia ter mais reação. E não. Ficou enjoadinho só. Depois, no outro dia, à noite, ele chorou um pouquinho antes de dormir. Mas nada assim, nossa, de se preocupar, sabe? Foi só um pouquinho. E depois dormiu a noite toda, graças a Deus. Dizem que os aquarianos, eles são bem criativos, né? E eu sou aquariana, né, para quem não sabe, e me considero sim bem criativa. E eu comprei um negócio na Shein, que chegou hoje aqui para mim, e eu vou mostrar para vocês. E já adianto, se esse trem funcionar, ah, meus amores, eu vou comprar umas coisas aqui diferentonas aqui para casa, viu? Vamos testar. Deixa eu pegar ali para mostrar para vocês. E aí eu já vou testar e, claro, né, vou gravar aqui para vocês. Espero que realmente funcione, viu? Eu só comprei um porque eu tô com medo, né, se vai funcionar ou não, porque às vezes tem coisa que funciona, tem coisas que não. Mas ele é bem interessante. São uns arames, tá vendo? Uns fios assim de arame com LED e promete acender à noite. Promete ser automático isso aqui. Aí aqui tem uma placa solar, porque aí diz que é recarregável a energia solar, né? Aí eu vou colocar ali no sol pra gente ver se realmente isso aqui vai funcionar. Se funcionar, depois eu vou comprar outros. Mas primeiro vamos testar, né? Não vamos colocar muita expectativa, não, porque geralmente quando coloca expectativa, a tendência é se decepcionar, né? Vamos testar. E olha o tempo que tá aqui. Nem parece que de manhã passou aquele sereninho, né? Olha isso. Ê, sertão velho, viu? É lindo, mas tá seco. Olha, céuzão chega tá azul. E olha aí, meu povo, a imagem do celular novo. Que tal? Eu tô gostando bastante, viu? A estabilidade é ótima. O realce das cores também, sabe? Não precisa estar toda hora ajustando. Você vai andando e ele vai ajustando por si só e nem vai dando
É pra perceber no vídeo, né? Olha. Gente, olha isso. Ó, e o solzinho tá ali, brilhando. Ó, um sol pra cada um nesse planeta. Coloquei o negócio aqui. E aí agora vamos ver se realmente à noite ele vai acender. Diz que é assim, tem que deixar durante o dia, né? Pra pegar sol. Ali é a placa solar. E aí ela tem que estar sempre voltada pro sol, tá? Porque diz que é assim, durante o dia as lâmpadas ficam apagadas e à noite automaticamente elas acendem. Então vamos ver, vou deixar aqui e quando for à noite eu volto aqui para mostrar para vocês, tá? Quando for ali finzinho de tarde eu já vou ficar atenta, porque se realmente começar a acender eu já venho e começo a gravar. Agora eu tô aqui no quartinho de José e eu queria, gente, organizar as coisinhas que ele ganhou, né? Os carrinhos, tudo direitinho. Aí eu tô aqui analisando como é que eu vou organizar, porque eu acho que eu vou ter que colocar outra prateleira ali, sabe? Pra poder organizar tudo isso, porque ele ganhou muita coisa, né? Eu queria colocar a fileirinha ali do lado da cômoda, sabe? Em cima da cômoda. Acho que ficaria bem bonito. Só que aí eu teria que tirar o trocador, e aí eu passaria a trocar ele em cima da minha cama, que fica aqui, né? Nessa porta. E aí eu não sei, sabe? Porque tá tudo aqui ainda na caixa, porque eu tô procurando um lugar pra colocar e não tem. Ó, talvez uma prateleira aqui em cima, talvez, ou reorganizar essas aqui, colocar elas ali e colocar outras aqui. Eu não sei direito, me falem aí nos comentários, o que, que vocês acham que eu devo fazer por aqui? Colocar uma nova prateleira ou realmente colocar a fileirinha ali em cima da cômoda? E tirar o trocador. E usar o trocador em cima da minha cama para tá trocando ele, né? Porque também daqui uns dias ali vai estar pequeno. Porque aí ele já tá crescendo, né? Não sei, porque olha, é bastante coisa. E eu já queria organizar, sabe? Os carrinhos eu vou colocar em cima daquelas prateleiras ali, que são pequenininhos. Mas aí a bicharada, eu queria organizar tudo em fileirinha, sabe? Olha que gracinha. É um mais lindo do que o outro, né? Porque é bastante coisa, né? E eu queria deixar tudo organizadinho, sabe? Aí eu vou colocar a fileirinha ali em cima da cômoda pra mim ver como é que fica e eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí qualquer coisa, vocês me falem aí nos comentários o que que eu faço. Porque já queria colocar pra decorar o quartinho, né? Porque é muita coisa linda. Olha, olha esse aqui, que gracinha. Esse aqui eu vou colocar quando ele estiver maiorzinho. Pra ele se acostumar a dormir com ele. Que eu achei ele muito fofinho, ó. Diga oi, titias. Olha só quem foi que acordou. Diga euzinho. Não foi? Diga, agora a mamãe tá aqui trocando minha fralda. Vai me dar um leitinho. E aí nós vamos ficar no nosso momento da tarde. Né, José? Mamãe tava organizando aqui o quartinho dele, ó. Coloquei uns aqui pra vocês verem como é que ia ficar, ó. Tá vendo? Acho que vou manter aí por enquanto, né? Porque depois eu quero comprar, ou então comprar uns nichos. Quando eu tava arrumando aqui, eu lembrei de comprar uns nichos, colocar nessa parede aqui. Ó, aqui, tá vendo? Colocar assim, quadradinho, e aí ficou bem organizado, né? Cada um dentro de um nicho. Mas é isso. Depois a gente vê, né, José? E depois a gente vê como é que vai finalizar. Mas por enquanto vai ficando assim. Thank you.
Agora já são 5h25 e finalizei agora de organizar e de limpar também, né? O quarto dele. E aí ficou assim, gente, ó. Aqui eu coloquei essa bicharada, deixei aqui, mas é como eu falei pra vocês. Depois eu vou procurar um lugarzinho, sabe, pra organizar tudo direitinho. Não sei se eu vou colocar mais outras prateleiras ou se eu coloque alguns nichos. Depois eu vou ver direitinho, mas aceito sugestões também nos comentários, viu? Aqui eu coloquei assim, ó, deixei assim, coloquei o polvo aqui. Olha que lindinho, esse aqui eu gostei demais, achei que ficou muito fofinho aqui. Porque os tentáculos, né, ficam assim, tá vendo? Meio que caindo da prateleira. Gostei bastante. Aí como é lar do Agro Baby, eu coloquei o príncipe aqui. E aquele bonequinho azul que ficava aqui, eu tirei e eu vou colocar ele no carro, tá? Depois vocês vão ver penduradinho lá no carro. Aí aqui coloquei o dinossauro, que eu simplesmente fiquei apaixonada nesse dinossauro, ó. E aí coloquei aqui com o nome dele e o cavalinho ali atrás, porque ficou sem espaço pra colocar aqui, tá? E por enquanto ficou assim, aproveitei pra trocar também o kit berço, né? Colocar o outro pra lavar, e aí eu deixei assim. Mas só que à noite, ele não dorme com tudo isso não, sabe? Porque eu tenho medo. Aí à noite, geralmente, eu tiro essas burundanguinhas, que eu coloquei esse ursinho aqui, que eu achei ele muito fofinho. E quando ele tiver maior, né? Ele dormia agarradinho assim com o ursinho, ó. Eu achei ele bem fofinho, aí eu coloquei ele aqui porque ele super combina, que é branquinho, sabe? Assim, com os detalhes. Mas à noite vocês veem que eu forro um lençol aqui em cima, né? E apriseio aqui por baixo, assim, sabe? Porque aí quando eu deito ele, ele não puxa o lençol, né? E aí eu fico muito mais segura do que deixar, tipo assim, travesseirinho, ursinho, sabe? Eu tenho medo dele encostar assim a cabecinha e tal, e como é que fala? Asfixiar, né? E aí tá aqui, tem o mobile, né? Coloquei o terço que ele ganhou aqui. E também tem o medalhão do Santo Anjo, que aí fica aqui no berço dele, tá vendo? Aí deixei essa parte aí. Agora eu vou fechar aqui o mosquiteiro, né? Porque pra não entrar nada dentro. Fica assim, gente, o dia inteiro fechado, tá? Sempre fechado, arrasta bem no chão, eu deixei bem apreciado. Coloquei os pés do berço por cima, e aí durante o dia sempre fica fechado, à noite também, tá? Aí é isso, gente, ficou assim, mas aí eu vou deixar aberto aqui pra vocês verem como que fica, porque aí fica mais bonito de mostrar os detalhes, né? Nessa parte aqui tem os quadrinhos, que eu já mostrei pra vocês, e os carrinhos eu coloquei nessa prateleira aqui. Aí ficou aqui, ó. Olha isso, que coisa mais linda, né, gente? Essa mini coleção aí. Agora, essa rural aqui ganha o coração de qualquer um, né não? Todos são lindos, mas a rural é top demais. Aí aqui em cima eu coloquei essas vaquinhas aqui, que foi lembrancinha do Chá Revelação. Esse daqui ele ganhou recentemente. O ursinho também foi lembrancinha do Chá Revelação. Aí tem a botinha, que foi o topo do bolo do Chá Revelação. E aqui tem um livrinho, que é o livrinho de Jesus, que foi Jane quem deu. E aquele olhinho, gente, ele mexe. E aí ficou assim, tá? Limpei, né? Passei a vassoura, deixei tudo limpinho. Aí por enquanto vai ficar assim. E depois, quando eu fizer alguma atualização aqui, aí eu mostro pra vocês. E essa é a visão geral aqui do quarto dele. Olha! Agora com esse celular dá pra mostrar todos os detalhes, né, gente? Olha isso! E é isso, meu povo. Aí aqui tá finalizado já, graças a Deus, tudo limpinho e organizado, né? E aí depois, se eu fizer alguma alteração, eu falo pra vocês, tá certo? E ali na parede, vocês já sabem, né? Tem aquelas estrelinhas que à noite, gente, ela brilha e fica assim a coisa mais linda por aqui. Então, o quarto de José agora tá bem colorido, né? Olha isso! Tomou ali um colorido bem bacana.
Agora são 5h51 e aí finalizei tudo por aqui. A casa tá limpinha, organizada. Não tava muito bagunçada, né? Porque vocês sabem que eu gosto de manter tudo organizado. Mas aí passei a vassoura, passei o paninho nos móveis, organizei tudo e aí ficou assim. E agora eu vou ali ver se tem algum pôr do sol ainda para mostrar para vocês. Porque eu sei que vocês gostam de ver, né, o pôr do sol aqui do sertão. Mas pelo horário, acredito que não tenha mais não, viu? Porque já é praticamente 6 horas, né? E aí também a gente já vai dar início aí à rotina da noite, viu? Eu vou tirar as roupas que ainda estão no varal. Vou preparar a janta. Vou dar banho no José. E assim a gente segue aí rotininha da noite. Vou mostrar pra vocês se o negócio funciona ou não funciona. Tô na expectativa, né? Anoiteceu e olha só, o negócio acendeu, meu povo. Olha isso. Vai fazer um barulho aí por conta do vento, né? E aí vocês relevem, mas a imagem agora, gravando à noite, tá top, viu? Olha isso. Gente, a imagem do celular é assim, surreal, surreal. Mas voltando aqui ao trem aí que eu mostrei para vocês logo à tarde, olha só, gente, acendeu. Tá funcionando, olha isso. E aí tem duas opções. É, você pode deixar ele ligar automaticamente, por exemplo, assim, escureceu, ele já liga. Amanheceu o dia, ele desliga por conta própria, sabe? Ou então você que liga e você que desliga no horário que você quiser. Por exemplo, agora, se eu quiser desligar ele, eu aperto no botão e desligo. E aí ele tem vários modos, sabe? Tipo, tem esse aqui, que ele acende, apaga de vários jeitos e depois ele fica bem rápido. Tem um que ele fica só aceso, tem outro que ele não apaga, fica piscando. Gente, tem várias funções. Olha que coisa linda. Gente, olha isso. Eu vou colocar em um aqui que fique só acesa para vocês verem bem. Olha. Sério, gente, pessoalmente é mais bonito ainda. Juro pra vocês que pessoalmente é a coisa mais linda que tem, viu? Eu vou mudar aqui. Eu vou mudar aqui pra outras funções. Ó, tem essa. Olha. Aí, tem essa. Ela apaga bem lento. Tem essa que é bem rápido. Gente, sério, é muito lindo! Que coisa perfeita! É uma pena que se eu comprar outra agora, ó, tem essa daqui. Ai, quase me engasgo. É, se eu comprar outra agora, eu não vou, não vai chegar a tempo pro Natal. Esse aqui, tá vendo? Ele apaga e acende bem devagarzinho. E aí, gente, é uma pena que eu não comprei outro. Porque se eu comprar agora, não vai chegar a tempo pro Natal. Porque a Shein demora bastante, né, pra entregar. Geralmente aqui pra minha região é 20 dias. Aí eu tenho certeza que não vai chegar não a tempo pro Natal. Porque como é muito pedido, eles demoram mais do que o previsto, sabe? Mas olha que perfeição. Sério, não, gente, eu tô apaixonada. Apaixonada, sério. Thank you.
Neste ante as lâmpadas estavam desligadas, porque eu queria mostrar o negócio brilhando ali para vocês, né? E aí agora eu liguei para mostrar a imagem desse celular à noite. Gente, agora nós teremos rotina da noite. Em qualquer lugar eu vou conseguir gravar um conteúdo bom para vocês. Olha essa imagem. Olha isso. Que imagem perfeita. Sério, eu não conseguia fazer essa imagem aqui com outro celular, não. Não conseguia, sabe? E esse aqui é muito nítido. A imagem fica muito boa. Ó, José tá ali com o pai. Porque assim, enquanto eu gravo, ele fica com ele. E olha só como que fica boa a imagem. E o negócio segue aqui, viu? Olha. Agora sim, vou ver se vai durar a noite toda. Porque eu não sei como que funciona a carga, sabe? Se realmente é duradoura, se não, né? Porque é só aquela plaquinha solar. E a gente sabe que, assim, essas coisas não são muito duráveis. Mas eu vou deixar ligado aí a noite toda. E aí, quando for no outro vlog, né? No próximo vlog, eu falo pra vocês se realmente funcionou a noite toda e tal. Se aguentou realmente a carga, né? Mas, gente, é sério. É muito perfeito. Se eu soubesse que funcionava, eu teria comprado mais. Teria comprado outro para colocar aqui assim, ó. Porque aí ficaria dois, né, aqui. E ali também, do outro lado, sabe? Ou para colocar ali assim, ó, na noite de Natal. Porque, inclusive, amanhã já é quinta-feira, né? Amanhã já quero começar a decorar aí algumas coisinhas aqui pro Natal, viu? Porque é já, né, gente? Sexta-feira já é primeiro. Mas tá aí, meu povo. Olha a imagem desse celular. Olha. Conte a fofoca pra vovó. Conte o que foi que mamãe fez com você. Conte. Oi? Mamãe deixou meu filho chorar, deixou. Oi? Sim? É? Mamãe deixou meu filho chorar? Conta pra vovó. Conta. Sabia que deu bem, que deu bem. Sem cósmica. Sem cósmica. Cadê mamãe? O que foi? Conta pra vovó. José. O que foi? Fale. Ô, vontade de conversar. Meu filho tá com vontade de conversar. Vovó, mas não sai. Eu quero falar, mas não sai. Né? Thank you.